É isso aí, telespectador. Sou Zé Brau, estou aqui em São Luís do Paraitinga, Circuito Sesc de Artes 2017. E eu vou lançar aí um desafio para meus irmãos, meus mestres, Caju e Castanha. Segura! Aí o meu nome é Zé Brau e no verso tem uma manha aí, Caju e o Castanha, segura pra segurar. Na Alemanha, na cidade do Recife, já comi um pão com bife no coco embolar. Vamos embora, São Luís, Paraitinga, tem um coco na seringa no coco do embolar. Pode chamar Ruxinol, Lavadeira, Juriti, Chechel, Bentivi, Sabiá da Bananeira, Pinte Zé Pereira, Pardóis, Verdilim, Siriema, Papacapim, Caju e Castanha e Neguinho, Geraldo e Cachimbinho, Maturi, Caixainha, Limbalva e Terezinha, que não dão um chá pra mim. Desafio tá lançado. Valeu!